Pessoal, estou gravando esse vídeo aqui para mostrar para você a idoneidade da Litoral Kayaks. Comprei esse pedal, Power Drive, através do WhatsApp, pelo WhatsApp, indicação de um amigo, Emerson. E chegou aqui, eu vou tirar, vou conferir junto com vocês. Claro que previamente eu já havia aberto a caixa, né? Não dá muito trabalho para abrir a caixa, mesmo porque eu estou gravando com a mão só, eu estou sozinho. E dizer para vocês o seguinte, que a princípio eu achei um valor meio alto para um investimento. Mas quando você vê uma máquina dessa chegando, claro que eu ainda não testei, estou tirando da caixa agora. Aí quando você vê uma máquina dessa aqui e não tem o caiaque ainda, tá para chegar o caiaque. E quando você vê uma máquina dessa, você. E o peso e a utilidade que isso daqui vai ter, esse pedal Power Drive da Milha Náutica, comprei com o Olavo da Litoral Kayaks. Chegou, tá tudo aqui, Olavo. Já conferi tudo previamente, a cola que você mandou. Tá tudo certinho aqui. Muito obrigado. E eu não vejo a hora de testar essa máquina aqui. Obrigado, Olavo. Até mais breve.